Olá pessoal, aqui é o professor Rildo Santos e vamos dar continuidade às nossas aulas. Nós estamos estudando sobre as notas musicais. Lembrando que as notas musicais estão presentes na maioria dos instrumentos que não são de percussão. As notas musicais estão presentes no piano, violão, guitarra, baixo, violino, flauta, saxofone e muitos outros instrumentos. E hoje a nossa aula será sobre as notas musicais alteradas. Na história do coelhinho que se tornou músico, nós aprendemos as notas musicais naturais: Dó, Ré, Mi, Fá, Sol, Lá, Si, que são as teclas brancas no teclado do piano. E hoje nós iremos aprender sobre as notas musicais alteradas, que são as teclas pretas. E elas são tão importantes quanto as teclas brancas, ok? As notas alteradas são tão importantes quanto as notas naturais. Mas o que são essas teclas pretas? Que nome daremos para essas teclas pretas? Bem, vamos começar estudando elas partindo da esquerda para a direita, ok? Na ordem ascendente, nós estamos subindo, partindo do grave para o agudo. Depois, nós estudaremos elas da direita para a esquerda, ou seja, na ordem descendente, descendo, partindo do agudo para o grave. O motivo é que quando você analisa as teclas pretas na ordem ascendente, subindo, né, elas recebem um tipo de nome. E quando você analisa as teclas pretas descendo, elas recebem outro tipo de nome. Espere aí, professor. Eu não entendi nada. Isso está complicado. Calma. Veja só como isso é fácil. Nós temos aqui a nota Dó. É um Dó natural. Ok? Observe que depois desse Dó, nós temos uma tecla preta. Que nome nós daremos para essa tecla preta que vem logo depois do Dó? Se aqui é um Dó, então essa tecla preta será um Dó sustenido. Repita comigo essa palavrinha. Sustenido. Sustenido. Aqui é um Dó sustenido. Você lembra que aqui é um Ré? Dó, Ré. Logo depois do Ré, nós temos uma tecla preta. Que nome daremos a essa tecla preta? Bom, se você estava no Ré e você avança para essa tecla preta, você tem um Ré sustenido. Ré sustenido. Em seguida, você chega no Mi. É uma nota natural, uma tecla branca. Observe que depois do Mi não existe uma tecla preta. Isso é importante. Depois do Mi nós já temos um Fá. Ora, se aqui é um Fá, então a próxima tecla preta será um
Fá sustenido. Aqui é um Fá sustenido. Então, nós chegamos no Sol. E observe que depois do Sol, nós temos uma tecla preta. O Sol sustenido. Sol sustenido. Então, chegamos no Lá. Depois do Lá, nós temos uma tecla preta. Será o Lá sustenido. E então, nós chegamos na nota natural Si. Observe que depois do Si, nós não temos uma tecla preta. Em seguida, nós já temos novamente a nota natural Dó. Ok? Então, a coisa fica mais ou menos assim. Vamos do início. Dó, Dó sustenido. Ré, Ré sustenido. Mi, Fá, Fá sustenido. Sol, Sol sustenido. Lá, Lá sustenido. Si. E em seguida, outro Dó para começar tudo novamente. Ok? Não esqueça esse detalhe. Entre Mi e Fá não existe uma nota alterada, ok? Entre Si e Dó também não existe uma nota alterada. Então, analisando na ordem ascendente, você vai chamar essas teclas pretas de sustenidos. São os sustenidos. As notas alteradas também são chamadas de acidentes. E ainda falta estudarmos essas notas na ordem descendente, ou seja, analisando da direita para a esquerda. Mas isso nós veremos na próxima aula, tá bom? Então, se inscreva no canal se você ainda não está inscrito. E até a próxima, se Deus nos permitir.